Salve, pessoal, belezinha? Bora lá continuar aqui com o Turnip Boy sempre nascendo aqui, né? No nosso cebolão. Vamos lá fazer dessa pernadinha. Sempre que a gente puder, a gente vai dar o start. Vai lá, né? Pra não precisar andar tudo. Para que tiver que voltar. Agora a gente vai vir aqui. Para a esquerda, tudo para a esquerda. Vamos nos livrar dos inimigos aí, para não perder muito tempo. Vamos lá. Entra aqui na casinha. Fala com a senhorinha. Beleza. Sai aqui. Conquistinha bem tranquilinha hoje, né? De novo, ó. Pega aí o Wanted. Estou valendo 2 agora, hein? Tá aí. Devil! E agora, com certeza, né? A gente tem que, para prosseguir, subir ali. Mas, nosso guia aqui, a gente vai sair. Tá bom? Se vê amanhã. Opa, aliás, pera, a gente vai continuar aqui. Vamos com Hello Neighbor. Vamos lá. Vamos lá. Tomara que a gente consiga pegar essa conquista aqui de buenas. Obrigado pela presença de todo mundo nesse vídeo. Vocês estão vendo aí a parte do Hello Neighbor. Como é que tá o Turnip Boy aí? Cara, eu curti fazer Turnip Boy, hein? Eu espero que a gente não tenha muito problema aqui. Aqui vai depender um pouco da gente conseguir passar, né, pelo morador da casa sem ele pegar a gente, tá? Já coloca aí no extintor. Essa fase vai depender de um glitch, né? A gente vai ter que atravessar a parede. Então o esquema aí é a gente conseguir subir as escadas, tá? Ó, o cara tá lá dentro. Aparentemente ele tá preso, parece. Ó, a gente tem que subir aquela escada lá, tá? E pegar a esquerda. Estamos meio agachado aqui. O cara tá... Ele tá tocando... piano ali. Ah lá, ele foi lá pra fora. Agora a gente subiu aqui. Pega pra esquerda. Pega pra esquerda de novo. Aí a gente vem aqui, agacha. E usa o A e o extintor ao mesmo tempo. Passamos. Pronto. Tá feito o glitch. Pega a chavinha. E é isso. Ah! Aí, ó. Entra agachadinho ali. Espera ele sair lá fora pra mexer na carne. E conquistinha. É aquela mesma coisa de sempre, né? Carrega o último salvamento. E tá lá. Obrigado pela presença. Se inscreve no canal. Tamo junto. Vamos fazer conquista todo dia aí. Vamos pegar esses 1.500 pontos, pelo menos até o Natal, né? Estamos aguardando aí, neste momento aqui, que eu estou gravando esse vídeo, dia 19. Você está vendo esse vídeo aqui, dia 21. Eu estava esperando aí o anúncio da segunda quinzena de jogos, né, do Game Pass. Ainda estou sem planos para quando acabar Hello Neighbor e o Turnip Boy, né? Assim que aparecer algum jogo aí top pra gente fazer uma conquistinha bem rapidinha aí todo dia, a gente vai inserir na sequência, beleza? Se você já tiver alguma coisa em mente, se você já conhecer, coloca aí nos comentários, beleza? Ou se não, dá um oi pra nós aí, tamo junto. Vou lá. Um abraço. Fui.